Aula y para Fora Temer. Fora Temer. Aê! Fica, a proposta, vamos concordarem, que a gente fique com o debate, né? A gente poderia fazer uma lista de inscrições, se quiser levantar algumas questões, se quiser concordar com a realização. Aí eu vou pegar. Quer falar para a Temer? Para Temer! Para Temer! Para Temer! Para Temer! Muito bom! Tem uma primeira inscrição, eu tenho que achar que o rapaz tá ali. Volta, Dilma! Segunda, volta, Dilma! Volta!